Bang, solta na banguela, nós pega, botar na tica, depois solta na banguela, nós pega, botar na tica, depois solta na banguela, que eu sou a... Action. Action. Primeiro que cali, qual é a febre, né? Mando na rec, foi com essa, o meu governo, nenhum limite, não é de fã. Mas para o rapaz, é claro, né? Você vai ter, eu vou ter que ir nessa banana. Fala, Fernanda. É bom, ok? Vai, vou ler. Você está com o que você vai levar ela? Não, ok. Action. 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 Oh, Babi, connaissez. Julie officiel, Babi, abonné. Je suis un peu de la Babi. Je pense que ça, bien rapide. Batterie maintenant. Ciao.